Olá pessoal, sejam bem-vindos ao terceiro módulo da nossa disciplina Gestão Ambiental e Sustentabilidade. Hoje nós falaremos a respeito de gestão ambiental e perspectiva pública, uma vez que o Estado tem o dever, conforme fala a Constituição, de garantir a sustentabilidade em seu território. Então, a gestão ambiental pública, ela promove incentivos para, para o melhor aproveitamento das matérias-primas e a redução do consumo de energia. É, nós temos no Estado órgãos ambientais e instrumentos de política, como, por exemplo, o CISNAMA né, Sistema Nacional do Meio Ambiente licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. É, no, nos instrumentos de planejamento e instrumentos econômicos, nós temos a preservação, melhoria e recuperação da qualidade ambiental na região, como por exemplo, altura de prédios, é, perímetro urbano, água e esgoto, praças e parques. É, o IPEA em 2012 ele dizia que o Brasil precisaria erradicar 2.906 lixões em 2.810 municípios até 2014, portanto até esse ano. É, no entanto, isso não se operacionalizou em função do que? principalmente em função dos limites dos recursos públicos existentes nos municípios brasileiros. É, falando um pouco a respeito do lixo, nós temos os chamados 5 R's, que envolvem reduzir, reutilizar, né, achar novos usos, portanto, para esse lixo, reciclar, é, reprojetar, repro ou seja, projetar um produto que dure mais, rejeitar ou seja não adquirir lixo reduzir o consumo do que gera lixo né? é, para que isso para que nós façamos uma redução também do custo dos custos ambientais ou seja para pessoas organizações e origem dos insumos e destinação então a necessidade de promover uma educação ambiental e uma conscientização seja ela formal através dos bancos acadêmicos, assim como nós estamos aqui, não formal fora dessas instituições de ensino, por exemplo, ongs, ou ainda informal sem um processo sistematizado de ensino, como por exemplo uma aprendizagem coletiva é, é, entre grupos de convivência, etc., etc. É, nós temos algumas, alguns pontos de destaque nesse, nesse, nesse módulo, como o chamado marketing verde, que é a venda de produtos, serviços ou ideias com apelo ambiental. É, selos verdes, como por exemplo o que existe hoje nos eletrodomésticos, né, que, é, que atesta que o produto consome mais ou menos energia. Gestão ambiental doméstica, né? a necessidade de, de, de você promover isso já no seio da família através de uma conscientização local, em que, por exemplo, há um consumo mais eficiente da água tratada, uma vez que, que apenas 0,07% da água doce é consumível, né? segundo a ONU em 2003. É, uma pessoa precisa de 100 litros de água doce por dia. Né? No Brasil, a média é 200 litros. Já nos Estados Unidos, é 300 litros. Então, tem nações que é, consomem mais do que o recomendado: né? umas mais e outras menos. É, e projetos arquitetônicos de construção ecoeficiente, Com cisterna de água, painéis fotovoltaicos, aquecimento solar de água. Isolação térmica, enfim, todos esses fatores eh, podem ser promovidos, devem ser promovidos, portanto, eh, pelo, pelo poder público para que nós tenhamos uma maior eficiência do ponto de vista da gestão ambiental. Bom, chegamos ao final desse módulo, eh, uma boa semana de estudos a todos. Muito obrigado.